Finalmente aconteceu aquilo que praticamente todos os fãs de Bluey gostariam. Foi confirmada que a nossa protagonista vai ter um filhotinho no futuro. Mas quem será o pai dessa criança? E quando isso vai acontecer? Eu tô bege. Separamos tudo nesse vídeo e se você quiser descobrir, fica por aqui com a gente. Pega a pipoca, se ajeita na cadeira e vem comigo. Tá começando mais um Team Vídeos. Se você ainda não assistiu o episódio surpresa, o número 50 da terceira temporada, se prepara que a gente tem alguns pequenos spoilers a partir de agora. Mas vai por mim, vale muito a pena. No final do episódio, a gente vê que uma Bluey adulta visita seus pais naquela mesma casa, onde ela e a Bingo cresceram, e que quase o Bandit vendeu no episódio A Placa. E depois que Bandit fecha a porta e não vê ninguém, ele escuta o som que lembrava um brinquedo que a Bluey utilizou quando era só uma filhotinha, para caçar o seu pai pela casa. Imediatamente, o agora vovô Healer sabia o que aquilo significava, que ele seria mais uma vez um alvo de caça. E nesse momento, a gente pode ver o pequeno filhotinho utilizando realmente um brinquedo muito parecido com o que a Bluey usou anos antes, escondidinho na lateral da porta, muito feliz, já que ele estava prestes a pegar a sua presa. E gente, na hora, a primeira coisa que eu pensei foi: quem é o pai dessa criança? Mas antes disso, a gente precisa definir se ele realmente pertence à família Healer. De cara, a gente começa a ter dicas que um dos temas do episódio vai ser exatamente isso: filhos. Bluey pergunta a Tilly na primeira cena se ela vai ter mais crianças, e a Tilly responde que se depender dela, sim. Logo na sequência, para reforçar a ideia da temática do vídeo, vemos que a Bingo também quer brincar de ser mamãe, e começa a imaginar várias pequenas crianças que o Bandit precisa cuidar para ela. Ao mesmo tempo, ele tenta fugir da arma de bolinhas da Bluey, mas sem muito sucesso. E em um determinado momento, a gente vê que a protagonista faz a mesma coisa que o novo filhote, onde ela utiliza a campainha da porta para atrair o seu pai para uma armadilha e acertar ele com mais bolinhas ainda. E se você olhar bem, as duas cenas são praticamente idênticas, com a diferença que o Bandit está bem mais velho e que o personagem dentro da roupinha do brinquedo não é a Bluey. Claro que isso foi intencional, e queria passar claramente que aquele era um novo bebê Healer. Mas não era da Bingo, e sim da Bluey, que tinha acabado de chegar e trouxe seu filhote para visitar os avós. Outro ponto que reforça a ligação sanguínea desse filhote com os Healer é a cor da sua pelagem e outras partes do corpo. Por exemplo, a gente pode notar que a parte de dentro da orelha é igual à da Bluey, amarela. Além disso, as extremidades dos seus pés e mãos são azul claro, como os da protagonista. Depois de muito debate, a gente acha que esse cachorrinho é macho. Isso porque ele tem muitas características que lembram bastante tanto seu avô como Stripe. Por exemplo, a gente pode perceber que ele tem pelos bem cheinhos nas suas bochechas, assim como Bandit tinha quando era só um pequeno cachorrinho também, mesmo que um pouco mais velho. Outro detalhe é que as suas cores lembram bastante as do Stripe da vovó Nana, que tem uma pelagem mais voltada para um roxo claro. Além disso, se você olhar bem, vai perceber que o filho da Bluey tem uma orelha caída e outra levantada, assim como Stripe quando era um pequeno filhote. Ou seja, tá realmente comprovado que ele é um filhote da Bluey, neto do Bandit, e não filho de algum dos vizinhos novos da família ou algo do tipo. Mas nesse caso, gente, surge a pergunta: quem é o pai dessa criança? Existem milhares de artes feitas por fãs e postadas na internet sobre a Bluey se casando e tendo filhotes com dois candidatos em potencial, Jean-Luc e Mackenzie. E quem acompanha o Team Vídeo está ligado muito bem nisso. E a gente tem certeza que um dos dois é de fato o pai desse filhote. E agora é o momento de descobrir qual deles você acha que é o pai do filho da Bluey. Se você prefere que seja o Mackenzie, comenta aqui embaixo o hashtag Mac. Mas se você acha que é o Jean-Luc, comenta a hashtag Jean. Vamos ver qual dos dois vai ganhar aí nos comentários, eu vou ler todo mundo, hein? Primeiro vamos falar do Jean-Luc. Ele é o único garoto que a gente vê em momentos futuros com a Bluey.
no final do episódio Acampamento, onde ele aparece de surpresa depois de anos sem ver a nossa protagonista. E a gente nota os dois ficarem bem felizes e abanarem suas caudas em sinal de empolgação. Mas não necessariamente a Blue estava entusiasmada a ponto de querer namorar o Jean-Luc. Afinal, ela o considerava um amigo. Claro que isso poderia evoluir para algo maior com o passar do tempo, só que eu acho muito difícil de rolar, já que Jean-Luc só vai à Austrália durante as férias da sua família. E ele mora no Canadá, o que tudo indica. E como a gente vê, a Blue ainda mora na Austrália, provavelmente em Brisbane também. Tanto que ela resolveu passar na casa dos pais porque deveria ter um tempinho livre no trabalho ou talvez fosse fim de semana. Caso a protagonista se casasse com esse personagem, ela provavelmente teria que mudar de país. E com certeza isso seria quase impossível, principalmente depois do final do episódio A Placa, em que a gente nota que toda a família não quer nem sair daquela rua ou cidade, quanto mais do país. Além disso, apesar do filhotinho e o próprio Jean-Luc terem suas pelagens roxas, vemos que não existe mais nenhuma outra semelhança, como cauda, focinho ou orelhas que lembram o nosso querido labrador. Então até que pode ser possível, mas eu acho bem difícil que esse filhote seja fruto do casamento da Blue com o Jean. Mas além desse personagem, existe um outro forte candidato a pai do pequeno caçador de bandits. Claro que a gente tá falando do Mackenzie, o colega e amigo da Blue. Mas antes da gente falar sobre esses momentos, precisamos comentar sobre a semelhança entre o Border Collie e o pequeno novo filhote. Se a gente voltar ao episódio Espaço, onde descobrimos que Mackenzie tinha um trauma de quando era pequeno, vemos sua versão ainda mais infantil. E a gente pode ver que além de muito fofo, o Mackenzie mais novo possui muitos traços semelhantes ao do filho da Blue. Eles têm os dois os pelinhos das bochechas mais volumosos, além de também ter uma orelha levantada e a outra caída. Inclusive, o focinho do novo integrante da família se parece bem mais com o do Mackenzie do que com o próprio da Blue. Também podemos ver que a cauda desse personagem e a do filhote da Blue são bem parecidas. Elas são felpudas, principalmente na extremidade. Todas essas evidências apontam uma grande chance do pequenino ser de fato um fruto do relacionamento entre Blue e Mackenzie, ambos adultos. Fora isso, existem muitas outras dicas que foram colocadas ao longo das três temporadas pelos criadores da série, e que deixam claro que tem uma tendência a ter um relacionamento entre os dois. Antes mesmo do episódio Barcos e Latidos, que é um dos mais importantes nesse sentido, tivemos o Morceguinha, onde vimos o Mackenzie pela primeira vez. Ele foi o único não familiar da Blue, tirando os morcegos, é claro, que apareceu no sonho da pequena cachorrinha. Mesmo sem falar uma única palavra, já que ele estava dormindo, a gente vê que ele tem um certo destaque nos pensamentos da protagonista. Isso também se deve ao fato de que o cachorrinho, além de ser colega de classe dela, também mora relativamente perto, como fica claro no episódio Missão Curry, já que dá pra ir caminhando até lá. Inclusive, em Barnacles e Bumpy, a gente vê o próprio Mackenzie participando do filme feito pra animar a Bingo enquanto ela tá no hospital. E essa amizade fica ainda mais clara também no episódio O Riacho, em que Bandit leva Blue, Bingo e Mackenzie pra um rio que fica um pouco mais distante dentro da mata. E nesse episódio a gente vê os dois colegas de classe interagindo bastante. E só um aviso rápido agora, se você ainda não é inscrito no nosso canal, clica no botão de inscrição aqui embaixo. Assim você não perde nossos próximos conteúdos sobre os melhores desenhos e filmes de animação. Quem se inscreveu, não se arrepende, galera, vai por mim. Só coisa boa, só coisa boa. Fica muito claro que em Barcos e Latidos, a ideia sempre foi dos dois ficarem juntos. Logo no início do desenho, eles falam ao mesmo tempo a mesma frase. E o Winton não deixa passar e diz que os dois vão se casar. E é claro que eles reclamam. Afinal, eles ainda têm 6 anos e não pensam nisso. No decorrer, a gente vê que os dois são abandonados pelos amigos mais velhos, que também estão interessados um no outro, mas que já tem 12 anos cada um. Vemos a professora Calypso explicar mais ou menos o que estava acontecendo com a Mia e o Capitão naquela fase da vida,
em que eles se encontravam na adolescência. Mas você também pode perceber que a professora estava também falando sobre o futuro dos dois e que a vida deles poderia mudar bastante, mas que no final eles poderiam muito bem ficar juntos, assim como os dois barquinhos que se tocam no final, como se fossem um par de namorados. E como todo mundo sabe que em Blue nada é por acaso, a gente tem certeza de que essa profecia tem total relação com o futuro dos personagens. E é claro, com o pequeno cachorrinho que aparece no final, à espreita pra acertar várias bolinhas no seu bom e velho avô. Estou cansado, jefe. Sério, gente, o Bandit sofre na mão dessas crianças. E como o desenho ainda não confirmou, a gente não pode afirmar com toda certeza. Mas essas evidências indicam que o futuro da Blue e do Mackenzie é formar uma família e terem alguns filhotinhos, que vão continuar o legado do desenho, divertindo, quem sabe, a próxima geração. Diz pra mim, se tivesse um desenho focado nos filhos dos personagens de Blue, você iria assistir? Eu ia querer muito, e você? Bluey, gente, é aquele desenho infantil que também é muito bom até mesmo pra quem é mais velho. Por isso eu não me canso de assistir essa série. Como você também faz parte desse mesmo time que a gente, separamos dois conteúdos incríveis sobre desenhos e filmes animados pra você conferir. Valeu e até a próxima!